Bom dia, bom dia, bom dia. Você que está aí nos ajudando, já são mais de 3.500 inscritos aqui no canal. Meu muito obrigado. Que Deus possa abençoar a sua vida. Você já me conhece, meu nome é Delcino Gomes. Para aqueles que estão chegando agora, eu falo aqui de Colina Verde, Santa Leopoldina, Espírito Santo. A pitaia sempre nos surpreende, sempre tem surpresa. Eu vou mostrar algumas coisinhas aqui para você. Vai passar aí a vinheta. Você pode nos ajudar se inscrevendo, deixando seu joinha. De coração, eu te agradeço. E vamos pro vídeo. Vou mostrar essa curiosidade aqui para você. Aqui eu fiz um enxerto de troca de copa. Brotou aqui, ó, e veio para cá o cladódio. E está aqui o cladódio da troca de copa que eu fiz aqui. Troquei essa variedade da Nicarágua aqui por uma chinesa. Chinesa é muito top. Outra coisinha aqui. Tem alguns cladódios aqui dessa pitaia aqui. Sabe que pitaia é essa? Essa é a pitaia Chorurra. Um, dois, três botões florais aqui e mais um botão floral aqui, é da minha pitaia Chorurra. Primeira vez que ela solta botões florais depois de 2 anos e meio de plantada. Mas dizem que pelo sabor, e eu quero experimentar, compensa ter ela no pitaial. Então eu tenho aqui um pé da pitaia Chorurra para poder ter um sabor diferente aqui, ó. Tanto aquele cladódio ali, aquele botão, quanto esses botões aqui. Vou ter, ela é autofértil, então não preciso me preocupar com polinização. Mesmo ela dando fora de época, que a gente aqui não tem outra pitaia com flor, ela vai vingar o fruto. Vamos para outra curiosidade. Olha a ponta desse cladódio aqui, ó. Olha só. Uma ponta diferente, né? Geralmente o cladódio da pitaia, ele é assim, ó. Ele é assim, ó. Ou igual aquele ali que tá querendo apontar para a lua, não sei para quê. Tem que baixar ele ali. Mas esse aqui resolveu dar essa ponta diferentona aqui, ó. Vamos para mais novidades? Vamos! Novidade aqui é essa daí, ó. Irrigar um pouquinho, né? Mais de mês sem chover aqui no Espírito Santo, não aguento. Tem que jogar uma aguinha no pé da pitaia aí para ela poder se refrescar. Então abri aqui essa linha. Daqui a pouquinho eu vou ali e abro a outra para poder irrigar tanto um lado do pitaial quanto o outro. E depois abro a outra que está ali na frente, depois a outra de lá. Vamos irrigar a pitaia, já que está faltando água do céu. Vamos pegar da nascente mesmo. Tem mais curiosidade? Vamos ver. Novidade é isso aqui, ó. Esse palanque aqui já estava com aquela pitaia ali, ó, Cebra da Nicarágua. Gostei do sabor dela. Só que, como essa pitaia dá enfermidade, apodrece, a gente corta, tira podridão, corta daqui, corta dali. Então tirei dois pés dela daqui e do lado aqui eu coloquei um enxerto de uma Orange G1 no lugar que estava um cladódio, um pé. E aqui do outro lado eu coloquei uma chamaleão e deixei somente uma cebra da Nicarágua aqui, que era a que deu menos podridão. Tem que ir trabalhando, revisando e olhando. Vamos para mais coisas? Vamos. Olha só o meu pitaial ali atrás. Estou passando o extrato pirolenhoso nele para ele poder recuperar.
que amarelou bastante, não aguentou o sol, não aguentou a mudança brusca de temperatura, não aguentou o frio. Agora, mesmo assim, olha essas minhas variedades aqui. Dê uma olhada nessas minhas variedades aqui. Todas foram feitas por polinização cruzada, esperei o fruto, tirei a sementinha, fiz mudinha e enxertei. Aí vim e plantei aqui. Todas elas verdinhas. Olha que maravilha. Tudo verdinho. Tudo verdinho. Então parece ser uma pitaia bem resistente essa minha variedade aqui. Vamos lá. Dei os nomes para as variedades. Aqui eu tenho Sonho do Del. É essa daqui. Do lado dela tem outra, que eu dei o nome de Dreams, que é sonho também, né? Ali só que eu tenho uma paloura enxertada, que tá aí o cladóide da paloura subindo aí. Então eu tenho a paloura, a Sonho do Del, a Dreams e tem outra. Coloquei quatro aqui nesse morãozinho de camará, madeira nativa aqui, né? Aí coloquei do lado de cá, isso aqui, ó. É a Fortuna do Del. Olha aqui, mudinha enxertada. Então eu tenho aqui tanto a paloura, que está aqui, quanto a Fortuna, a Sonho do Del e a Dreams, que estão todas aqui nesse palanque aqui. Vamos ver se ela vai dar fruta no final do ano. Se der, vou mostrar para vocês. E tem muito mais curiosidade. Se a gente começa a andar e catar todas as curiosidades que tem, a gente não para a filmagem, não. Mas tudo bem, vamos deixar um pouquinho para outro dia. Bom dia para vocês, que Deus abençoe a vossa vida e não esqueça de deixar o joinha aí no vídeo.